Quero mergulhar nas profundezas do Espírito de Deus e descobrir sua sutileza em meu coração. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Lembrando a todos, toda terça-feira eu falo. Quem tem celular? Vê agora aí se ele está alto, para não tocar no meio da missa. Né? Por favor, por gentileza, para não tocar no meio da missa, quem tem o seu celular, né? Não precisa desligar, precisa baixar o volume, só isso. Tá bom? Para não realmente tocar no meio da missa. Então, no modo silencioso. Amém? Amém. Quem é que está vindo de longe? Da onde vocês? Fernandópolis. Olha só, seja bem-vindo. Brasília que está ali, né? Brasília é longe, hein? Goiás. Belém do Pará, olha que bênção. Da onde mais, gente? Itaquera. Pera aí, calma lá. Por vez. Aqui. Ah, Poá é pertinho. Mas de longe, uai. Vizinho, ó. Ceará. Olha que bênção. Ceará. Muito bom, seja tudo.